Bom, sou Felipe Guedes, mais conhecido como Felipe CDR. Sou morador, residente, nascido e criado no Gama. O Gama possui vários locais e pontos turísticos dentro da sua região. Nesse momento, eu estou na região da Ponte Alta, onde se encontra a igrejinha São Francisco de Assis, muito famosa devido à sua localidade, né, por estar sitiada numa região montanhosa da zona rural. E aqui ocorrem vários eventos, principalmente casamentos e eventos religiosos. Além da igrejinha, nós também contamos com o Centro Cultural Cine Itapuã, que no momento está sendo reformado. É um dos primeiros cinemas populares do Distrito Federal. Temos também o Galpãozinho, é um centro de multicultura onde ocorrem eventos de teatro, shows, palestras referentes à comunidade dentro da região do Gama. E temos também o Estádio Bezerrão, onde é sitiado, na verdade, os jogos da Sociedade Esportiva do Gama, que é o maior time do Distrito Federal, onde tem também a maior torcida local do Distrito Federal, que é a torcida do Gama. E além disso, também temos uma pista de skate que foi construída, né, que foi pensada pelos moradores da cidade. Meu nome é Wellington, morador da cidade satélite do Gama, conhecido mais como Punk. Tenho 42 anos. 25 deles são dedicados ao skate da cidade, onde de skate desde 1996. De lá para cá a gente nunca mais parou de fazer movimento de skate na cidade. Eu sou responsável por vários eventos de skate que já acontecem na cidade. Hoje eu trabalho com o comércio do skate, responsável de alimentar não só o Gama, como cidades do entorno também daqui do DF. A gente é responsável pela construção da pista de skate, por campeonatos de skate, patrocina atletas da cidade local, fazendo o movimento acontecer, o skateboard girar e trazendo o skate para todas as crianças, independente de idade, cor, religião. Todo mundo tem que conhecer um pouco da cultura do skate. A minha vida profissional como DJ começou aqui, numa quadra de esportes como essa que vocês estão vendo, nos encontros nas ruas de lazer que aconteciam no final dos anos 80 para começo dos anos 90. A rua de lazer, ela foi o grande pontapé para vários artistas que hoje vivem da música, da dança, do teatro. Essa interação entre, sabe, lazer, esporte, entretenimento foi muito importante para muitas pessoas, inclusive para mim, que comecei aqui em 1992, trabalhando nos encontros de equipe de som. Eu fui hold, eu fui ajudante de DJ, eu passei por todos os processos até realmente incorporar esse lance de ser o discotecário da festa, né? Gama é uma cidade linda em todos os sentidos, né? Culturalmente falando, em relação a turismo também, tem lugares belíssimos nos arredores da cidade do Gama, que a gente precisa gerar um tempo para passear um pouquinho e conhecer. Bom, e o Gama, ele se destaca, né, pelos pontos fortes na cultura religiosa, na cultura musical e na cultura de esporte. É uma cidade que, de fato, ela consegue entregar várias atrações turísticas para quem vem visitar a cidade.